E o Jornal da Alterosa abre agora um espaço para esclarecer algumas dúvidas quanto ao coronavírus. O que funciona? Como se prevenir? O que é fato e o que é fake? É verdade que água quente com limão mata o coronavírus? É fake news ou verdade? Isso é fake, né? Não existe nada que versa sobre isso, isso não é científico. É claro que se nutrir bem, se hidratar bem, são todas medidas que fortalecem o nosso sistema imunológico. Faz alguma diferença entre o álcool, o gel ou o líquido? Os dois são eficazes, né? Mas o álcool em gel, por ele ser pastoso, por ele ser, né, a forma de gel, ele é muito mais indicado para você transportar na bolsa, para você transportar dentro do carro. Se você não conseguir um álcool em gel 70%, as farmácias já estão em falta daquele álcool antisséptico, né? Um álcool numa concentração superior a 60%, ele pode atuar sobre as partículas de coronavírus. Tá? E animal pode pegar coronavírus? Ainda não se tem estudo sobre isso. Agora, da família dos coronavírus, a gente sabe que coronavírus infecta tanto mamíferos quanto aves, né? Tanto animais domésticos quanto animais silvestres. Mas para o SARS-CoV-2, isso ainda não está definido. Esse espectro de hospedeiros não é conhecido. A gente não sabe nem ainda qual é o animal reservatório. Eu gostaria de saber se o ibuprofeno ou anti-inflamatórios podem ser utilizados no caso do coronavírus. Não é indicado, né? Isso não, por enquanto, isso ainda não faz sentido. Outro ponto a ser esclarecido é sobre o uso das máscaras para evitar infecções. A especialista alerta que o uso delas deve ser feito apenas por pacientes que já apresentaram algum sintoma do coronavírus. Ela só é recomendada para quem tem sintoma. Quem não tem sintoma, né, não tem necessidade de usar essa máscara cirúrgica. Inclusive, é importante que tenha essa consciência para que sobre mais máscaras cirúrgicas para quem de fato precisa. Giliane também reforça a importância das medidas de prevenção, tanto em grupo como individuais, para evitar a propagação do Covid-19. O que é mais importante? Então, acho que é a gente ter a consciência dessas medidas de higiene, as medidas de evitar aglomerações e deslocamentos desnecessários e ficar atento para não cair nas fake news. Procurar sempre os sites oficiais, que são os sites das universidades, que são os sites do Ministério da Saúde, que são os sites da Organização Pan-Americana de Saúde e da Organização Mundial de Saúde.